Fala pessoal, tudo bem? Eu sou o Fernando César, obrigado por assistir mais esse vídeo e nos próximos 5 minutos eu vou mostrar para vocês o melhor microfone de lapela duplo da atualidade. O Rode Wireless Go 2, ele é um modelo 2 para 1, então são dois transmissores para um receptor. Ele foi modernizado, né? Ele foi atualizado para essa versão. Então, os transmissores, ele é um pouquinho maior do que o modelo anterior, mas ainda continua sendo um equipamento muito portátil, muito eficiente e muito interessante. No receptor, você recebe o sinal desses dois transmissores independente, né? Em canal LR ou no formato mono, onde ele vai juntar os dois áudios e transformar num áudio só. E você ainda tem a opção de fazer o safe, né? Que seria a versão backup com o sinal que você regulou o ganho e com um ganho mais baixo. Se por algum acaso o microfone entrar estourado ou clipar esse áudio, você tem essa função na segunda via e assim você tem um backup desse áudio. Você pode ter uma distância de até 200 metros entre o transmissor e o receptor, isso é em campo de visão, né? Sem atravessar paredes ou qualquer coisa do tipo. O sinal é digital, transparente, cristalino, em 128 bits de compressão e a bateria dura 7 horas de autonomia. É uma excelente bateria. E agora eu vou falar um pouco sobre os recursos, o que tem de novo. Uma das maiores vantagens e bem interessante que eu encontrei nesse modelo é que cada transmissor conta com uma gravação interna. E nessa gravação interna você pode gravar em até 7 horas em alta qualidade ou num formato backup, que ele vai fazer uma compressão desses arquivos e aí você consegue gravar até 40 horas. Isso vai depender da bateria do seu dispositivo. E ele funciona como um Tascam DL10. Para quem não conhece esse produto, tem um review aqui no canal. Ele é um gravador portátil que cabe no bolso, que você espeta o lapela. Então você com o Rode Wireless Go, você tem dois Tascams independentes da base. Você não precisa ligar a base para essa função gravação ativar. Você pode deixar ele ativado e a partir do momento que você liga, ele começa a fazer o backup do áudio. E a partir do momento que você desliga, ele para essa gravação. E isso é muito funcional. E se você quiser setar essas configurações, né, nos seus transmissores, é só você espetar ele no seu computador, abrir o aplicativo do Rode Central e lá você tem acesso às gravações dos arquivos e também em todas as configurações. E o botão de liga e desliga você ainda pode configurar com mais funções como Mute ou Maker. Outro recurso também bem interessante é que o receptor, ele também é uma interface de áudio. Então se você quiser utilizar, por exemplo, em uma live, você pode conectar o seu receptor no seu computador e ele automaticamente gera uma interface USB para você aplicar no seu OBS, no seu Wirecast e receber esse áudio do lapela sem passar por interface nenhuma, direto no seu software de transmissão. Além disso, se você deseja fazer um podcast sem toda aquela parafernália de microfones e toda aquela estrutura, a Rode liberou o aplicativo Rode Connect, que ele é uma espécie de um Rodecaster, né? Aquela mesa de áudio para podcast, só que virtual. E aí você adiciona 4 vias de áudio, que pode ser tanto 2 pares de Rode Wireless Go, ou você pode intercalar com outros microfones também da Rode, e com isso você tem virtualmente ali um mixer digital, a gravação desse podcast, desse áudio mixado, e também você consegue soltar vinhetas durante essa gravação, tudo de fácil acesso, tudo muito visual, apenas com um cabo USB. Bom, acabei de ligar ele aqui na minha camiseta, ele tá com um microfone, né, o microfone interno do transmissor. E esse áudio que você está escutando é da gravação, tá? Esse áudio não está sendo alterado, não está sendo editado. E esse áudio, ele está sendo gravado dentro da memória interna do transmissor. E eu não estou utilizando com o receptor, com a base aí na câmera. Eu estou usando só a gravação desse áudio. Então, esse é o áudio do Rode Wireless Go 2, que é um excelente microfone, um excelente custo-benefício, com recursos muito, muito legais para o seu dia a dia. Espero que tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa um like, deixa um comentário e até o próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu!